juntos, Jesus, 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego a dificuldade do meu trabalho. Terceiro mistério. Senhor Jesus, eu te entrego esta dificuldade no meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego esta dificuldade no meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego esta dificuldade no meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego esta dificuldade no meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego esta dificuldade no meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego esta dificuldade no meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego esta dificuldade no meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego esta dificuldade no meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego esta dificuldade no meu trabalho. Senhor Jesus, eu te entrego esta dificuldade no meu trabalho. Quarto mistério. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. Senhor Jesus, que eu seja feliz no meu trabalho. E o quinto mistério. Obrigado, Jesus. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.